Tô aqui com a Silvia, uma das organizadoras, junto com o Márcio e com o Lula. O Márcio e o Lula falam que fazem a festa, mas quem faz mesmo é a Silvia, não é verdade? Não, não é bem assim. Eu dou uma força grande pra eles, né? Mas a gente é todo um trabalho conjunto, cada um faz a sua parte. E é uma festa muito grande pra se fazer sozinho, né? Então um ajuda o outro, cada um tem uma responsabilidade. No final, tá isso aí. E a festa, você acha que superou as expectativas ou tá dentro do que vocês imaginavam? Olha, a gente sempre imagina que vai dar tudo certo, vai ficar maravilhoso, mas sempre eu olho e fico assim, nossa, a gente fez isso. Mas é, sempre supera, né? O público, tudo, maravilhoso. E eu vi hoje, vocês estavam desesperados aí na hora de uma montagem, convite, correria, mesa, mas tudo foi resolvido e a festa tá linda, né? É, a gente tem que resolver, e se não for na correria, não tem jeito, a gente tem que sair atrás, correr atrás do prejuízo. E dessa vez, você vai falar mal do Márcio, do Lula ou não? Não, não. Já rolou aquele aumento? Imagina! E muito obrigada à TV SPL, que sempre tá dando apoio, dessa vez foi fundamental. E não tem nem o que falar, tem que agradecer a vocês. Parabéns, obrigada. Tô aqui com o Rodrigo e com o Felipe, que estão animados, estão dançando muito. E aí, tá gostando da festa? Demais, porque conheci a festa através do Lula, né? E adorei demais. Eu pensei que era só pra gente mais forte, mais idade e tal, mas eu adorei. Tudo legal, eu tô dançando demais, aproveitando muito, muito mesmo. Venha conferir que vão aproveitar demais mesmo. E aí, quem é o seu com o nariz aí? Ô, esse nariz aqui eu ganhei na festa, o cara distribuiu ali, aí eu tive que pegar um, não resisti, né? Não resisti. Da hora, da hora. Agora vocês vieram aqui pra dançar, paquerar, fala a verdade. Tudo. Porque tudo tá uma beleza, mulherada, venha conferir a mulherada que é tudo linda mesmo. E todo mundo dançando, tudo, curtindo demais mesmo. Tem que perder, mano, não tem. E os DJ, o que você acha do DJ? O DJ é da hora, demais, não tem palavra, sem palavra, é nota 10 mesmo, da hora. Toca as músicas muito legal. Só conferindo mesmo pra aproveitar. Só vindo aqui pra ver como se é. Então quem não veio? Não. Perdeu mesmo. Venha da próxima vez que não vai se arrepender. Tô com a Mari e com a Rose aqui, que ficaram sabendo da festa através do Energia na Veia, é isso? Isso, foi pela energia que eu soube da festa, e aí eu avisei a Rose, e nós viemos aqui pra se divertir bastante. E vocês sempre vêm em festa de flashback? Vamos dar sim. E dança muito ou não? Com certeza! Muito! Agora, o que você acha das festas de flashback e das festas de hoje? Nem se compara, nos anos 80, 90, nem se compara. A festa de 80 é muito boa, a década de 80 foi muito boa. 70, 90 pra quem era. Mas as de hoje é muita molecada. A gente não vê as pessoas se dançando em conjunto. As pessoas são muito individualistas, né? Dançam sozinhas e tal. E vocês vieram sozinhas ou estão acompanhadas? Sozinhas. Ah, por enquanto, né? Tô aqui com meu amigo Beto Russo, que curtia muito Massa Rara, dançava. E hoje, Beto, dança ainda não? Muito raro, muito raro. Não tenho muita oportunidade de estar nesses lugares, assim, até por uma questão de opção, né? Hoje é muito mais moderno e tal, eu não me enquadro muito. Aqui não, aqui realmente não é a primeira festa que está tendo, já fui convidado para outras, mas aqui realmente a gente resgata um pouco daquele tempo que a gente curtia. Muito legal rever algumas pessoas que a gente
participava junto. Então tá sendo muito legal, tô muito contente de estar aqui. Encontrou as ex-namoradas aí já, não? Nenhuma. A minha ex-namorada, quer dizer, eu não tive. É a minha esposa. Continua comigo até hoje. Mas eu não tinha namorada na época, não. Por falar nisso, a Márcia, sua esposa, ela foi uma das campeãs de dança aqui do Massa Rara, né? E ela nem veio falar aqui porque tá dançando, não quer parar, é isso? É verdade, ela não quer interromper o pique dela e tal, mas ela participava na época junto com o Jorjão, outras pessoas. Ela ficou, acho que em terceiro lugar, uma coisa assim, eu não me recordo muito. E ela não quis parar. Tô aqui com o jornalista Francisco de Souza, que veio curtir um flashback, é isso aí? É isso aí, né, Marcelo? Flashback é tudo de bom, né, meu? Eu adoro flashback, eu particularmente só ouço música antiga. Eu sou bem saudosista pra negócio de música, viu? Das músicas atuais não toco nada, eu gosto de música antiga mesmo. Mas você só escuta ou dança também? Olha, eu escuto, dançar a gente engana, mas só depois do terceiro e quarto copo, viu? É. E já foi quantos copos hoje? Cheguei agora há pouco. Meu irmão se atrasou, ele esqueceu o convite, teve que voltar pra casa. Chegamos aqui faz uns 15 minutos. Agora que eu vou tomar a primeira cerveja ainda. Então não dá pra dançar ainda, então? Ainda não, ainda tô meio preso. Depois que eu estiver me soltando, aí eu vou estar lá na pista, lá, aí você me filma lá. E o que tá achando da festa? Muito legal, muito boa mesmo, tá achando sensacional. Eu já ouvi falar muito bem dessa festa, mas nunca tinha ainda participado, né? É a primeira vez, e eu tô gostando muito. Tô aqui com o Roberto e com o Marcelo, meu xará, que estão dançando muito e curtindo a festa. E aí, Roberto, ainda lembra os passos? Ele me ensina sempre a festa, sempre daquele jeito. Fala você, mas... É, Marcelo, a festa é muito boa. O Marcinho Lula tá de parabéns aí. O pessoal que tá aí vem na maior paz. Vem encontrar realmente a dança, a música. O pessoal tudo cabeça feita. Você não vê que ninguém quer confusão com ninguém. Ninguém mexe com a mulher de ninguém. Realmente é paz. Pena que é poucas vezes no ano. Deveria de ter mais vezes. Pra gente reencontrar amigos que... Eu reencontrei um amigo que fazia mais de 10 anos que eu não via. Então, muito boa festa. Queria dar um abraço para todos aí. Obrigado pela presença de todos também. Então tem uma cobrança, então. Márcio e Lula tem que fazer mais vezes a festa. Mais vezes, com certeza. Cumprimentei o Lula e o Marcinho no meio do salão. Falei parabéns pelo evento. Mas tinha que ter mais vezes no ano. Vai realmente a gente reencontrar. Você pode ver que não tem confusão, não tem nada. É uma festa muito boa. Uma festa que a gente relembra o tempo que a gente passou há 15, 20 anos atrás. Tô aqui com o Giba, comentarista da TV SPL, que veio dançar também, não é isso aí, Giba? Olha, Marcelo, a gente fica espantado como uma amizade tão grande pode fazer crescer um negócio. Nós do Esportivo da Penha temos uma comunidade de amigos e esse baile você sabe que era sempre lá, você cobriu várias vezes. E a gente está aqui agora com tantas pessoas, eu fico até emocionado pelo Lula, pelo Márcio, o Vadão que é meu parceiro quando eu ia na Toco, fui lá dar um abraço nele, a minha professora que deu aula, deu aí. Então são coisas que a gente fica emocionado a cada baile, você cobrindo você sabe também como é que é. É muito legal estar aqui com as pessoas, com os amigos, com você, com todo mundo cobrindo, incentivando. Aliás, eu queria fazer um elogio por todas as coberturas da TV SPL. E uma coisa inédita, foi o cara do DSV que foi fragado. Oh, nenhuma televisão pegou isso. Tô aqui com o Ricardo Aguilar, que vai contar pra gente como é que você ficou sabendo da festa do Flashback. Bom, fiquei sabendo através do pessoal do Tatuapé, que a gente sempre gostou de ir pra Toco, Overnight, a gente ia bastante pro Resumo da Ópera, então ficamos sabendo da música, da possibilidade da festa e viemos presentear aí o pessoal. E o que tá achando da festa?
Tô achando muito bom. Eu acho que é um evento muito legal. Devia ter com mais frequência durante o mês. Acho que uma festa por mês nessa tonalidade, nessa condição, seria muito legal. Uma festa familiar, você vê pessoas trazendo os filhos, trazendo os... acho que agora trazendo até o neto aí. Então uma festa familiar que todo mundo curte. É, isso é bacana, porque o pessoal pode vir mais tranquilo, trazer filhos, é pessoal de outras gerações. Tem gente de 40 anos, 45 anos, já com filho de 15, 16. Então já pode aproveitar um pouquinho mais a festa. Tô achando muito legal o evento. E você vem com uma galera aí? Vem com o pessoal. Eu moro aqui no Tatuapé, vim presentear a festa e tamo aí pra aproveitar um pouquinho. Agora eu vou falar com uma celebridade. Roseli DiCaprio. É parente do homem? Sim, sou parente dele, sim. Agora eu tava sabendo também de uma história legal aqui. Você conheceu seu marido num baile, é isso? Isso, numa Sahara. Eu namorei 11 anos e tô 20 anos casada. E como é que você se sente voltando aqui, vendo o pessoal do Massahara, da Toco, da Contramão, da Overnight se reunindo aqui? Olha, é uma alegria muito grande, porque a gente não tem oportunidade de curtir as músicas que a gente gosta do tempo da gente, né? Hoje é só música eletrônica e eu não gosto. Então eu tenho no meu carro os CDs de antigamente, que a gente gostava, né? É assim que eu relembro as coisas legais que eu gosto. E o maridão tá aí? Cadê ele? Tá aqui sim, ele tá ali na frente. Tá dançando muito ainda ou não? Estamos dançando bastante. Vou falar agora com o Flávio e com a Cristina. Eu vou dizer, eu sou o culpado desses dois estarem aqui hoje. Na outra festa que teve, eu falei, vamos lá que vocês vão gostar. Meu, eles ficaram me cobrando, querendo saber quando ia ter outra festa. E hoje eles estão aqui. E aí? Ah, fantástico. Valeu a pena ter esperado. A festa tá maravilhosa. A gente gostou mesmo da primeira festa que a gente veio. E a gente não podia faltar nessa aqui. Muito boa. Agora eu quero saber, o Flávio só tem essa camisa, Cristina? Isso foi uma coincidência infeliz, só isso. Não, é que a idade faz a gente perder a memória. Então a gente não sabe que roupa usou. Coincidentemente eu tava de preto também. Agora, hoje estão dançando mais que da outra vez? Já tava treinado ou é tudo igual? Não, tá. A gente tá treinando, tá pegando pesado, ensaiando de final de semana. Mas voltando ao assunto da camisa, também posso dizer que você tava com a mesma camisa. Nega, essa é nova, a outra era branca, essa é preta. Vocês só trocaram, você e o câmera. E ó, pessoal, a culpa deles estarem aqui hoje é minha. E eu acho que eles estão gostando. Se você não veio, não perca a próxima. Não percam, porque a festa vale a pena, tem que vir. Já não vejo a hora de ver ao próximo. Vou falar agora aqui com uma pessoa importante nessa festa. O Igor, que é segurança do Marcinho. Conta essa história aí. Não, na verdade nós somos amigos, mas estou sempre com o lado dele. O pessoal generalizou, Igor, segurança do Marcinho. É isso aí. Mas eu curti a festa, não vai fazer só segurança hoje dele, não. Muito pelo contrário, vim curtir a festa cheia de gente bonita, pessoal de altíssima qualidade, e gostaria de falar uma coisa, um quesito. Queria parabenizar quem faz e não aparece, que é a Silvia, poxa. Trabalhou pra caramba, mulher nota 10. Tudo de bom pra ela. Aqui com o Jorgão, festa na Penha, tem que ter o Jorgão. Ele até foi homenageado agora há pouco no palco. É, eu fiquei muito sensibilizado, eu agradeço Márcio Lula, esse trabalho maravilhoso que eles estão fazendo, que está engrandecendo cada vez mais a Penha. É,
trazendo uma Sahara de 30 anos atrás, coisa fantástica, incrível, de 500 pessoas que começaram há 3 ou 4 anos atrás, hoje nós estamos com 2.500, daqui a pouco nós estamos no Pacaembu, no Morumbi, e eu fico feliz em trabalhar junto com eles. Eu não sou da organização completa, mas eu dou um apoio completo. E é fantástico que todo esse pessoal, é o pessoal da época, tanto Contramão, Overnight, Massahara, Toco e outras mais que existem por aí. Nunca deixar cair a peteca, porque é maravilhoso isso. E agradecer a todo esse pessoal, até meus amigos, que sempre me cativaram, me aceitaram dessa maneira que eu sou, brincalhão e curtidor dessas festas todas. E quando eu aviso eles, é a primeira coisa. Eu vou, mais de 150 amigos, mais de 100. E aqui eu chego aqui, tem mais de 1.000. Então é uma coisa assim que dá para aguentar a emoção. Tô aqui com o Roberto, que tá dançando muito e curtindo muito a festa. E aí, Roberto, o que você acha do flashback? Meu, é maravilhoso a gente reviver os velhos tempos, entendeu? E o pessoal dando essa força aí pra gente, fazendo o baile aqui perto, né? Pra nós é importante isso daí, entendeu? Então a gente fica contente por poder participar com a família, tá aí minha família, né? E os amigos, né? Então eu gosto, sempre participei do flashback na Toco, na Contramão e tal. E para nós é uma oportunidade, eu com essa idade, quase 50 anos, tá aqui participando aí com o pessoal. E aguenta dançar o pique a noite inteira? Ah, a gente jogamos bola hoje lá no Esportivo da Penha e ainda tive gás para vir aqui. Que pique, hein? Ah, com certeza, maravilhoso estar com os amigos aí. Quem não veio na festa hoje, perdeu? Quem não veio, perdeu. E quem brigou aí, viu? Dançou, hein? Tô aqui com o Gil, que além de participar aqui da festa, vim dançar, ele também ajuda, vendendo convite, ajudando em tudo que é possível, é isso aí, Gil? Olha, eu estou muito satisfeito. A princípio o Márcio estava muito preocupado com o espaço, por ser muito grande, mas graças a Deus, com a colaboração de todos, conseguimos preencher aqui o espaço, e a festa está muito bonita, graças a Deus, sem nenhuma preocupação. E você está dançando, Gil, ou só veio ajudar? Não, eu estou aqui com a esposa, me divertindo, mais meu filho. Eu estou assim, emocionado. Além de ser um candidato político, eu participei também disso. Eu espero que a Penha venha realmente mostrar para o povo penhense que nós temos condições de fazer festa bonita para o povo da Penha. Tô aqui com a Karina, com o Rubens, com a Thalita, que vieram curtir um flashback. E aí, estão gostando? Adorando! Tá bom, Rubão? Nossa, tá demais. Mais uma vez, é um prazer estar aqui com vocês. A festa tá maravilhosa, como pode ver, esse sucesso aí, esse monte de gente aí, tá muito bom. Tá 10. E você, Thalita, tá dançando muito, não? Bastante. Tava assim há muito tempo. E cadê o maridão? Cadê o maridão? Não sei. Tá dançando. Tá dançando. Realmente tá dançando, eu acho, viu? Explica isso aí, Rubão. Eu tô dançando, pelo jeito, né? Mas vem cá. Vocês tinham vindo já em outras festas de flashback? É a primeira vez? Como é que é? Primeira vez. Primeira vez que a gente tá vindo, conhecendo. Mas não vai ser a última. Olha, é muito legal porque a gente, pela nossa idade, apesar de não ser muito velho, a gente curtiu muito os anos 80, anos 90. E aqui tá rolando muito essas músicas que faz a gente voltar ao passado, faz a gente voltar a esse tempo muito gostoso. A gente dançava, brincava e até a inocência da nossa idade. Mas é muito gostoso estar aqui, muito 10. Eu acho que isso daí tem que acontecer mais vezes. Que é muito gostoso mesmo lembrar. Às vezes a gente, pelo fato de a gente ser morador da Penha,
a gente encontra muitos amigos que há muito tempo a gente não encontrava. E acaba encontrando aqui, é muito gostoso, muito prazeroso, muito bom estar aqui. Agora que eu tava falando com a Thalita, ela falou pra mim que tinha muita gente aqui que você conhece do colégio, pai de aluno, lá do Pereguete. Como é que é esse encontro? Ah, é bacana, é legal. Descontraído, uma coisa menos séria, né? Então é bem bacana, é bem legal. Legal. Agora eu quero saber, vocês estão dançando mesmo? Quero ver todo mundo dançar aí, vamos lá. Pensa que flashback é coisa de velho? Tá aqui uma prova do que não é. Tô aqui com o Renan e o Felipe, que não são velhos, são gente nova e estão aqui curtindo. O que estão achando da festa? Cara, tá muito louca essa festa, mano. Muito melhor do que muita festinha de criança, de moleque de 14 e 15 anos. Festa tá ótima, tá rolando muita gente, muita música legal, assim, pra dançar, pra curtir mesmo. Tá ótima, melhor difícil, mano. Eu gostei mesmo. E você, Felipe, o que você acha desse tipo de música, desse tipo de dança? Eu acho um show, viu? Eu acho muito legal, tipo, é da época dos meus pais, né? Mas eu curto bastante o som, viu? Eu acho legal, o povo daqui também é bem civilizado, é legal. E aí, como, vocês vão falar pros seus amigos que vieram numa festa de flashback, eles vão zoar vocês, não? Ué, não, ele... Ah, todo mundo gosta dessas festas. Cara, claro que não, os moleques que eu conheço estão tudo em casa, no computador, fazendo nada, a gente tá aqui curtindo uma festa, uma parte de mina bonitinha aí. Mina da nossa idade é difícil, mas até que você acha, vai, vamos dizer assim. É bem melhor ficar aqui numa festa dessas, curtindo, dançando, do que ficar em casa, né? Mas você sabe dançar mesmo? Ah, eu dou uma disfarçadinha, mas eu danço. Eu sei meus passinhos mágicos. Então mostra aí, quero ver, mostra aí, mostra aí. Aqui com o DJ Anderson Marrom, que toca flashback também, faz suas festas, grandes festas por aí, e vai dizer, o que tá achando do flashback hoje aqui? Ó, hoje tá muito bom, graças a Deus, Silvio Ribeiro tá mandando muito bem, os próprios DJs de energia estão muito bem, realmente, tocando 70, que é o importante, e principalmente que a Penha necessita disso, né, 70 o flashback é maravilhoso, mas tudo bem, tá ótimo. E agora, DJ Marrom, você também toca, faz festa, qual a próxima festa sua? Vou tocar no Bar Cigano, o telefone é 3857-0092 ou 9453-9250. Bar Cigano, dia 13/9, vou tocar lá, flashback puro 70. Por favor, gente, 70, que é a pegada da Penha. Se vocês puderem ir, agradeço, fico contente de estar com todos vocês lá. Muito obrigado. Tô aqui com o César e com a Cláudia, que curtem muito o flashback. Inclusive, o César trabalhou muito na Contramão, na Califórnia, é isso? Isso, eu trabalhei 5 anos no Califórnia e uns 6 meses aproximadamente na Tupi. E eu conheci minha esposa lá no Califórnia e tô com ela já há 15 anos. E aí, como é que é conhecer o maridão num baile assim? É normal, eu acho assim, foi o destino, entendeu? A gente se cruzou, se curtiu e rolou. E hoje, vindo aqui, vendo o flashback, dá uma nostalgia, volta alguma coisa? Dá uma nostalgia, volta ao passado, é muito bom. É muito bom mesmo, uma delícia. Inclusive em casa a gente tem todos esses clipes, músicas que a gente curte mesmo o passadão mesmo, a gente é do passado. Legal, e em casa, vocês dançam também? Com certeza, a gente dança em casa, meu filho curte todas essas músicas do passado, ele curte muito, ele tem 12 anos, ele adora, ele queria ter vindo aqui hoje, mas eu achei que não podia, com a idade dele, né? Mas ele adora, principalmente Bee Gees. E eu curti muito mais o Massahara, eu adorava o Massahara. É matinê, é domingueira, era uma delícia.
Bem, agora eu quero saber de você, que trabalhou muito nas casas dos anos 70, anos 80. O que você acha das festas de hoje em dia? Olha, primeiro que achei uma festa fantástica. Eu gostaria que isso estivesse mensalmente. Por mim, uma vez por mês aqui ainda é pouco. Porque é uma festa linda, uma festa que dá dignidade, mostra que dá para curtir, mesmo a gente já tendo um pouquinho mais de idade, né? Hoje nós não somos nenhum jovem, mas a festa está maravilhosa, estão de parabéns à organização, vocês fazendo a cobertura, olha, é fantástico, estão de parabéns. Estou aqui com o Fábio e com a Adriana, e a Adriana perguntou para mim se eu ia fazer pergunta difícil. Bem, então vou perguntar para ela uma bem difícil. Qual que é a raiz quadrada de 100... Brincadeira, brincadeira. Pula 6 pi. Maravilha. Acertou, né? Agora eu estou sabendo que é a primeira vez que vocês vêm no Flashback. É a primeira vez e nós já somos frequentadores de outras festas, Flashback. Mas essa é especial, a primeira vez que eu venho, e nós adoramos, desde a decoração até os DJs e o repertório. Estão dançando muito ou não? Estou curtindo bastante a festa, viu? É muito faz parte da nossa vida, da nossa geração, e é sempre bom curtir essas músicas que fizeram parte do nosso crescimento, o Flashback, né? E agora eu quero saber de vocês, assim, vocês vieram sozinhos, estão com amigos, como é que é? Estamos com uma amiga, ela que nos indicou, inclusive. Agora pretende vir toda a festa que o Márcio e o Lula fizeram, vocês vão estar aqui pra curtir? Sempre que tiver, que a gente ficar sabendo dos eventos, a gente vai estar presente, porque é muito bom curtir. A galera, a faixa etária é muito mesclada, mas todo mundo se comporta bem, é uma festa do bem. Faz sempre bem pra gente, a gente tá presente aí na festa. E aí, vocês estão dançando muito ou não? Estamos bem animados. Então quero ver agora vocês dançar. Vamos lá, vamos dançar um pouquinho aí, vamos lá. Estou aqui com um grupo agora super animado, que está curtindo muito a noite de Flashback aqui do Márcio do Lula. Simone, você foi a responsável por falar pelo grupo aí. O que estão achando da festa? Estamos adorando, apesar da festa não ser da minha época, mas está muito boa. O pessoal está se divertindo bastante, a galera está adorando a festa. E aí, Roberto, está todo fantasiado aí, todo produzido. É, nós combinamos com o grupo aí, viemos super animados. É a primeira vez da gente aqui, estamos adorando, a festa tá 10. Muito legal mesmo. Deixa eu falar com esse cara aqui. Ele não quer falar, vem aqui, vem aqui. Vem aqui. Olha a pinta do galã, é um galã. É o Tubarão aqui. É o seguinte, essas músicas, o baile, então, levanta a coisa antiga. Então, aumenta a motivação e o passado, né, meu? Então, eu tô com 41 anos, vixe, maravilha, eu me sinto com 19 anos. Nesse estilo aí, esse estímulo que dá pra gente é 19 anos. Eu acho que eu tenho 19 anos. E você também tem 19 anos. Eu tenho 18, então não posso falar muito. Beleza, olha, tá maravilhoso. Esse espaço é bem maior do que lá no clube, né? E pode comportar todas as pessoas, tá maravilhoso. Muito bom. E aí, Tubarão, vai aguentar até as 4 da manhã? Olha, eu tenho preocupação se tiver comando aí, tiver bafômetro. Mas aqui eu aguento, lá fora eu não sei não. Mas você não tá dirigindo, ele não tá dirigindo, não. Eu tô de carona, mas lá fora eu não aguento não, aqui dentro eu aguento. Tô aqui com o Tisca, diretor do Clube Esportivo da Penha, que quer fazer um depoimento pro Márcio, é isso? Eu gostaria muito de agradecer ao Márcio, ao Lula, festa maravilhosa, e que eles consigam dar continuidade nesse trabalho, e torço para que eles tenham muito sucesso. São meus amigos do coração, muito sucesso, amor e paz, é isso aí que a gente deseja a eles. E você tá dançando muito ainda? Tô aproveitando a festa, tá muito bom, e quem não veio, perdeu. Os caras são parabéns, são bons mesmo no que fazem. Estou aqui com o Rogério e com a Patrícia. E o Rogério está super envergonhado de falar. É isso aí?
Mais ou menos, né? Agora você já me tirou a vergonha, eu tô mais empolgado. Essa festa aqui tá me lembrando um passado que foi muito, muito louco na minha vida. Então eu tô tomando tudo isso de novo. Eu e minha mulher dancei pra caramba. Curti meu papel picado que voou ali. Tô viajando, tá muito legal isso aqui. Muito legal. E aí, Patrícia, tá dançando muito ainda? Tava ótimo, nossa. Não, e é de verdade, o que ele falou. A gente sente mesmo, você revive os seus momentos que passaram e não voltam mais. E foi muito gostoso, sim. E foi bom, que a hora que a gente viu o papel picado que rolou ali era dele. E ele que fabrica e não sabia que ele ia estar aqui. Isso foi bacana. Você não sabia que ia ter papel picado seu aqui hoje? Não, não. Até coloquei um pouco no bolso aqui, que é pra guardar, pra dar sorte, pra vender mais, né? Vou mandar um abraço pro Giba aí, que foi que convidou a gente, pra relembrar esse momento, né, meu, que voltou na nossa cabeça. Não, eu tô muito feliz. Daqui a pouco vai rolar uma sessão de lenta. Vamos dançar juntinho? Beijar na boca. Opa! Beijar na boca até ficar sem saliva, viu? Tô aqui com o Getúlio e com a Márcia. Primeira vez que vem na festa Flashback. Como é que tá achando a festa? Tá muito legal, primeira vez, e vou vir outras vezes, porque valeu a pena, é muito legal mesmo, divertido, a gente consegue lembrar de coisas do passado que até então estava esquecida, mas vale a pena mesmo. E aí, Marcia, lembrou de muita coisa? Nossa, eu adoro anos 80, foi uma etapa da minha vida muito importante, eu amo as músicas, eu adoro. E vocês curtiam antigamente, que lugares que vocês iam? Basicamente o que todos vão, né? Que era toco, massa rara, contramão. Era os picos que a gente curtia na época, né? Coisa muito legal. E na época, o que prevalecia muito era amizade, né? Não tinha carro, essas coisas. Um ou outro tinha carro, mas o que prevalecia, o forte mesmo da rapaziada, era a amizade, né? A união do pessoal da época. Agora você falou que lembra de muita coisa. O que você lembra quando vem aqui hoje? Cara, eu tava vendo um grupo de pessoas ali dançando no meio do salão. Aquele espaço que eu sempre tive vontade de aprender. Então a gente, pô, os caras tão barrigudos, mas estão todos em forma ali, dançando muito. Então esse tipo de coisa que lembra bastante. E aí, Marcia, ele tá dançando muito ou falando mais? Tá dançando. Tô aqui com o Lula, organizador aqui da festa, junto com o Márcio. E aí, Lula, tudo beleza na festa? Porra, graças a Deus, tá saindo conforme nós tínhamos planejado, mais uma vez, com a presença da TV SPL, tá sempre fazendo a cobertura pra gente, né? Eu fico muito grato com vocês e com todo esse povo que tá aí, né? Eles que estão sempre prestigiando a gente. Sem eles não tem essa festa maravilhosa. E eu quero agradecer pela minha esposa, que está sempre acompanhando eu em todos os eventos e está comigo me aturando há mais de 20 anos, né? Legal. Mas você vai dançar hoje ou só está tomando conta? Vai dar tempo de dançar? Eu vou dar um showzinho à parte. Depois, quando tiver umas 3 horas da manhã, eu vou mandar abrir a pista. Vou dar um show à parte. Então vai ter uma dança exclusiva do Lula. E o Márcio, vai também nessa ou não? O Márcio vai ser meu parceiro de dança, né? Nós vamos fazer um concurso, aí vai dançar eu e ele. E o Márcio que é o dançarino. Eu só vou na rabiola dele. Tô aqui com o Gil novamente, com o Márcio, que vai dizer pra gente. E aí, Márcio, superou as expectativas ou tava tudo planejado? Bom, tava tudo planejado. Mas com esse sucesso, com essa harmonia, a gente só sabe na hora, né? E eu acho que na harmonia e tudo mais, superou sim, Mar. Eu acho que
Meu, queria agradecer de novo, como sempre, a presença de todo mundo, o Gil apoiando a gente, é um cara super legal que tá sempre com a gente. O Gil, essa história que acontece, hoje o Gil é candidato, mas o Gil tá com a gente muito antes de ser candidato. Ele é um cara que sempre apoiou, que sempre participou. E a festa tá aí, Maia, a festa é isso, a TV SPL que sempre apoiou, a City Penha que sempre apoiou, a BB Redes, a Arte Manha, todo mundo que tá sempre junto. E agora nesse Mega Revival aí, então, nem se fala, né? Agora, Marcio, o Lula falou aqui pra mim que ia ter um show à parte aqui, que ia parar lá tudo, ia você e ele no meio da pista dançar. Vai acontecer isso ou não? Bom, se ele vai dançar... Vai lá, pode falar. Ele vai lá dançar, não sei, eu não danço nada, né, bicho? Então, se ele prometeu, nós vamos cobrar dele, né? Cada um cumpre as suas promessas. Agora tem uma coisa, eu tô entrevistando o pessoal aqui, todo mundo tá pedindo uma coisa, que a festa seja mensal. O que você acha disso? Eu acho que o formato da nossa festa não é mensal. Porque ela não é uma balada, ela não é uma casa noturna, ela é uma festa. E como uma festa que é, nós temos que esperar por ela. O grande barato é você esperar. No máximo 3 por ano, não mais. Parabéns, a inovação com telão, com tudo mais, com 4 DJs, uma maravilha. Obrigado, Márcio, pela sua grande festa. Muito obrigado, obrigado a todos vocês que sempre ajudaram a gente. Continua aqui na TV SPL. E eu queria só fazer uma ressalva. Eu queria pedir desculpas por algumas filas. Tem uma fila de carro aqui para entrar, uma filinha. Tem uma filinha no caixa. Mas é a primeira vez que nós mudamos de salão. Então isso é aceitável à medida que a gente vai procurar corrigir. Pode ter certeza que na próxima não tem mais fila. Vou entrevistar agora um casal muito romântico, o Cebola e o Paulo Alexandre. Como é que é curtir o flashback junto assim com o seu amor? Véia, eu não sou gay, ele não é meu amor não. Mas mano, essa festa aqui de flashback é a melhor. A gente já foi no Esportivo da Penha, na festa que teve. Mano, flashback é tudo. Não porque a gente soma novo e tal, mas você vê pessoas diferentes. O ritmo dançante que tem ali na frente é totalmente outra coisa, cara. A curtição é diferente, é um outro ritmo, é um outro pessoal, é uma outra galera. É, sei lá, é tudo de bom, é maravilhoso. A festa, a organização, quem organizou, os patrocinadores, tudo, acho que tá tudo maravilhoso, meu. Tá tudo, acho que não tem coisa, não tem o que reclamar ali da festa. Agora tem uma coisa, vocês não têm idade pra curtir flashback. Como é que vocês gostam dessas músicas? Idade eu tenho, ó. Desde que eu era criancinha, minha mãe sempre escutando essas rádios, sempre acordei 7 horas da manhã com a minha mãe com essa rádio no último volume, assim. E acho que desde criancinha a gente tá curtindo isso e vai passando de geração em geração. E é pra quem gosta mesmo, não é pra quem quer ou qualquer pessoa. Entendeu? A pessoa tem que gostar mesmo e se identificar com esse tipo de música. E eu já gosto de flashback desde a época da minha mãe, né, cara? Que hoje ela tá com 55 anos, mas quando ela tinha lá os seus 40, 35 anos, eu já ia nos bailes com ela, não podendo entrar, como eu tava acompanhado, eu entrava junto com ela e eu dançava. Legal, pessoal. Agora dizer aqui, ó, eles não são gay, tá, pessoal? Brincadeira, né? Gay não. A gente de vez em quando tem uma quedinha, mas não, gay não. Eu sou macho, homem, 100%, 99% vai, 1% é dele, né? Eu tô com a minha mulher, já beijei ela 12 vezes, né? Quer dizer, foi 12 minas. Bem, agora quer dizer uma coisa, tocando essa música romântica aí, vocês vão dançar um pouquinho aí? Ah, gente, com certeza. Nós dois juntos? Vou falar agora com uma pessoa especial, o Homem Alface, é isso mesmo? Não, eu sou o médico Fernando. E aí, Fernando, curtindo a festa? Oh, bastante, é uma festa muito bonita, mais uma vez, né? Espaço gostoso, né? Tá de parabéns da organização. E essa peruca aí, mano, como é que é isso aí? Ah, tem que inovar, né? Tem que curtir o clima da festa, então vamos improvisar essa peruca verde, né? Ah, eu tô curtindo.
Mas tá dançando muito? Tá beijando muito? Como é que você tá paquerando? Como é que é? Não, a patroa veio hoje comigo, entendeu? Mas eu já dancei bastante já com ela. Tá legal, curtindo bastante. E amanhã vai ter pique pra trabalhar, não? Vai, amanhã eu abro 4 horas da manhã, café da manhã, racha da madrugada. O Éder que tá super animado pra curtir a festa. E aí, tá gostando? Pô, várias gatinhas aqui, são tudo de bom. Eu venho nessa festa desde quando eu era esportivo lá. E aí, o que você achou da mudança de local? Legal, maior, DJ é bom. Melhorou pra caralho a festa. Tô aqui com o Maurício e com a Thaís, que vieram curtir o flashback, é isso? Isso. Estão gostando muito? Gostando da festa? O que você tá achando? Ó, vou falar a verdade, mano. Primeira vez que eu tô vindo, pô, mano. 10. Foi 10 mesmo. E você, Thaís? Meu, a festa dos 60, 70, 80, apesar que não é 60, mas tá rolando bastante anos 60, é muito bom, cara. Muito bom mesmo. E pretende vir em outras festas desse tipo ou vão parar nessa? Não, eu vou em qualquer balada, em qualquer lugar eu tô indo aí. Samba, rock, 70, 80. O negócio é curtir. Com certeza, meu. Chegar aqui, catar as menininhas, sair se divertindo. Tô aqui com o Silvio Ribeiro, do Energia da Véia, e falou em flashback, falou do Silvio Ribeiro. Tudo bem, Silvio? Tudo jóia. Pô, eu sou freguês, né? Meu, é muito legal estar aqui na SP, TV SPL, meu, obrigado. Vê a festa, é muito legal, obrigado. Agora, Silvio, você que é um especialista em festa de flashback, o Márcio Lula, estão de parabéns? Meu, parabéns para todo mundo, para Silvia, para o Márcio, para o Lula. Uma super festa, obrigado, vocês estão vendo as imagens, obrigado mesmo.